dia, amigos! Vamos à nossa reflexão de hoje? Escolhi o livro Calma, pelo Espírito de Emmanuel e psicografia do nosso querido Chico Xavier. O trecho que caiu hoje fala sobre podando irritações. Vamos lá? Se ainda trazes, porventura, o hábito de encolerizar-te e se já consegues reconhecer-lhes os prejuízos, podes claramente erradicá-la atendendo à própria renovação. Inicias atividades diárias pensando em Deus e agradecendo as tuas possibilidades de fazer o bem. Medita raciocinadamente ante o clima de conhecimento superior que já possuis, na certeza de que te encontras na ocasião de expressar o melhor de ti mesmo. Pensa nos companheiros até agora capazes de induzir-te ao azedume, por irmãos nossos com qualidades por enquanto imperfeitas tanto quanto as nossas. Se algum traço de amargura se te fixa no coração relativamente ao comportamento infeliz de alguém, através de ações que consideres lesivas aos teus ensinamentos, desculpa esse alguém, procurando esquecer-lhe a falta naturalmente impensada. Pondera que se os outros erram, também nós erramos. Basta às vezes, na condição de espíritos, ainda ligados às múltiplas faixas da evolução terrestre. Não te aceites por infalível, a fim de entenderes com indulgência aqueles que acaso te falharem a confiança. Reflete na intimidade do coração que ninguém consegue algo realizar sem o concurso de alguém, para que aproveites os valores maduros dos colaboradores que a Divina Providência te confiou, sem estragar-lhes os valores ainda verdes. Abstente de lastimar fracassos e dificuldades que já passaram e entrega-te à reconstrução da própria paz, em bases de serviço e discernimento. Não nos esqueçamos de que nas mais complicadas circunstâncias a vida nos requisita a prática do bem e que por isso mesmo qualquer ocasião para cada um de nós é tempo de compreender e abençoar, auxiliar e servir. Nossa, Emmanuel sempre trazendo reflexões muito profundas pra gente, não é? Podando, né, as irritações, né? Os irmãos que trazem essa vamos dizer, essa condição de nós nos olharmos, né? Porque quando alguém faz alguma coisa que bate fundo lá no nosso coração, nos deixa irritado, mas a gente já consegue identificar, né? Porque a gente já está, né? Vamos pensar assim, nós já estamos, a gente já conhece o Evangelho, né? A gente já conhece essa doutrina maravilhosa, libertadora, e que nos faz, principalmente, olhar para dentro de nós. Então, nós que já temos esse esforço, né, que a gente já vem empreendendo já há algum tempo, a gente já percebe que quando aquele irmão vem com aquela atitude que vai nos trazer aquela irritação, que nós, isso é muito normal, né? Nós não somos uma pedra, nós somos seres humanos, então a gente vai sentir sim irritação, mas a gente já tem condição de entender que aquilo é uma irritação, né? Que a gente vai sentir raiva, né? São situações normais, são sentimentos normais, emoções normais. Então a gente já tem essa capacidade de identificar. E o que a gente faz? A gente não vai responder com a mesma linguagem, né? Então a gente vai tentar domar isso que temos dentro de nós, né? A gente vai identificar, mas não vai revidar, né? Então Emmanuel nos dá uma dica de como a gente já começa o nosso dia já tentando entrar na calma, nessa energia da pacificação, né? O que ele nos diz? Ele nos diz que a gente já tem que elevar o nosso pensamento a Deus, né? Buscar a Deus em primeiro lugar no nosso dia.
através da prece, através de uma leitura edificante, e ali naquele momento nos colocarmos nessa posição humilde, né? Não é fácil, né, gente? Mas a gente vai tentando diariamente isso, buscar essa humildade que todos nós temos que trabalhar, né? E buscar a Deus, pedindo que Ele nos auxilie na condução do nosso dia, para que a gente possa contribuir para um mundo de paz, né? Porque nós vamos ser testados, minha gente, nós vamos ser testados. Isso aqui é um mundo de escola, né? E mais ainda agora, nesse momento que estamos vivendo, né? Nós estamos sendo testados até... Então, meus amigos, vamos pegar esse texto do Emmanuel, vamos ler. Não sei se vocês têm o livro, né? Mas vamos tentar reproduzir essas palavras de Emmanuel no nosso dia a dia, e vamos tentar olhar para nós, identificar essas questões que ainda guardamos, né? E que possamos trabalhá-la da melhor forma, botando para fora, não para o nosso irmão, né? Mas para nós, para nós reconhecermos essas emoções e buscar Deus e colocar a pacificação de Deus dentro da gente, né? Para que quando aquele teste se apresentar, a gente possa parar, né? E ter uma atitude compassiva, a mesma atitude que a gente gostaria que aquela pessoa tivesse quando nós não conseguirmos nos conter, né? Porque no dia a dia nós estamos aqui com os nossos familiares, né? Nesse momento que estamos passando ainda de muita reclusão em casa. Então, esse convívio diário, com muito tempo, que a gente não... pelo menos eu, né, trabalho fora, mas agora eu estou de home office, então esse tempo maior que a gente tem com os nossos entes queridos, a gente está botando para fora muita coisa, né? Então, é um exercício que a gente está tendo, né? Então, eu fico muito grata a Deus, porque Ele está me podando, Ele está me podando. E é um esforço que eu tenho que fazer, você também tem que fazer, todos temos que fazer, porque qual é o objetivo maior da nossa vida? Não é ajudar Jesus a transformar esse mundo num mundo de paz, de amor, de fraternidade? Então isso tem que começar dentro do nosso coração, reconhecendo as nossas fraquezas e trabalhando essas fraquezas. Vamos juntos, amigos, não é fácil não, não é fácil para mim, não é fácil para você, não é fácil para ninguém, mas essa vontade que nós temos de sermos melhores, isso sim, isso tem que ficar em primeiro lugar. Vamos fazer, vamos buscar essa recomendação de Emmanuel, botar Deus sempre em primeiro lugar nas nossas vidas, acordando com Ele, dormindo com Ele, vivendo o dia todo com Ele, né? Pensando no nosso Mestre Jesus, o comportamento do nosso Mestre Jesus, que é o nosso, é a nossa diretriz, gente, é a nossa, né? É como a gente precisa, a gente necessita mudar. Não vai dar saltos, mas é um começo. Então, o começo para Deus é tudo. Que tenhamos um dia de muita paz e de muito amor. Fiquem todos bem.